E aí, gente, finalmente chegamos em Balneário. Já estamos aqui no loft. E aí, vou mostrar pra vocês tudo, porque a gente chegou bem na hora do almoço, então a gente já só deixou as malas aqui, foi correndo pra poder almoçar. E aqui, na verdade, a gente parece bem uma kitnet, sabe? Então vou mostrar pra vocês aqui rapidinho, porque a gente é assim, né? Já chega no lugar e já quer ir pra praia. Então, assim, vou mostrar rapidão aqui, antes da gente fazer aquela baderna, né? Bem bonitinho, a gente gostou muito. E aí depois a gente vai pra praia e aí eu levo vocês lá pra mostrar mais ou menos como que é, pra gente também já se habituar nesse primeiro dia aqui em Balneário. Ó, essa aqui é a porta de entrada. A gente já entra aqui e já dá de cara com a cozinha. E aqui já tem esses armários. E aqui dentro dos armários, ó, já vem panela, essas coisas, tudo que a gente precisa fazer. Tem esse fogãozinho aqui, ó, de duas bocas. E aqui em cima também tem mais armário, ó. Então, sim, já vem todo equipado. A gente alugou lá no Airbnb, acho que eu não comentei aí no início do vídeo. Aqui, ó, já é umas comprinhas que a gente fez, já deixou aqui. Tem micro-ondas. Aí a gente passou no supermercado, comprou um pãozinho, alguma coisa. Aqui, a geladeira. Isso aqui também tudo foi a gente que comprou, ó. Já deixou aí por a gente já fazer o café da manhã, né? Que a gente não vai estar em hotel. E aí, aqui, ó, saindo. Então, aqui é a parte da cozinha. Aí aqui fica a parte do disjuntor, que a gente coloca a chavinha pra poder ligar. Algumas coisas pra pendurar, já deixei a máscara aqui, né? Porque não tem como ir em lugar nenhum sem a máscara. E aí, lixinho. E vindo pra cá, tem a parte do quarto, meio que sala e mesinha. Temos ali um marido mexendo no celular. E aí, dá oi. Aí aqui, ó, vem essa mesinha pra gente poder fazer lanche rápido e tudo mais. Nessa portinha já é o banheiro, mas antes de mostrar a parte do banheiro, eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha que coisinha mais linda, gente. Este quarto. A cama, olha, tamanho bom. Aí aqui vem, ó, a parte da frente. Quando a gente chegou aqui, as toalhas estavam tudo arrumadinho aqui em cima da mesa, ó. Já vinha com os potinhos aqui de shampoo, condicionador. Aí aqui em cima, ó. Tem tipo essa cômoda se a gente quiser guardar as coisas, os controles, o negocinho aqui. Esse biscoitinho aqui já veio junto, né? Com. Já na hora que a gente chegou já tava aqui. E ele tem um ar-condicionado. E aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês a vista. Não é de frente pra praia, mas nada mal, né? E aí, aqui nesse cantinho, a gente já deixou a mala, sapato, bolsa, a gente já colocou aqui, ó. É como se fosse um closet, né? Vamos dizer assim. É, closet. E aí, pra cá, ó, tem a parte do banheiro, que é pequenininho, mas assim, como a gente vai passar só alguns dias, é só pra nós dois, tá ótimo. Ó. Assim. Essa aqui é a parte do banheiro. E de verdade, gente, maravilhoso. O preço muito bom. Eu vou deixar o link pra vocês desse aqui, quando, se caso vocês forem vir para Balneário, né? Porque a gente gostou muito, muito, muito. E aí, igual eu falei pra vocês, agora eu vou trocar essa roupinha, ó. Que eu tô com a roupa de viagem ainda. O marido também tá com a roupa de viagem ainda. E a gente vai se habituar aqui. Vou ver se eu mostro pra vocês um pouquinho da praia. A gente tá querendo passar no shopping, porque lá em BH, né, os shoppings estavam fechados e a gente queria ter comprado algumas coisinhas. Então a gente vai aproveitar, porque aqui tá funcionando, né? Tudo normal, junto, né? Usando as máscaras, passando álcool em gel na mão, normal. E é isso, gente. Vou mostrando pra vocês ao longo desse primeiro dia aqui em Balneário. Estamos aqui na praia central de Balneário. Já entrei no mar, ó. Tô toda borrada já. Tem alguém ali esparramado. E aí eu vou virar a câmera pra vocês verem um pouquinho. E nem sei se vocês estão conseguindo me ouvir, mas enfim. E a dona de casa sai para viajar, mas a questão de organização não sai da pessoa, entendeu? Vou desfazer nossa mala
e colocar nossa sopa aqui, ó. A gente voltou da praia, ó. A roupa tá até molhada ainda. E aí já vou organizar aqui, vou deixar aqui, porque eu acho bem mais prático do que ficar toda hora, ficar abrindo mala. A gente tem uma preguiça de ficar abrindo mala toda hora. Então eu vou fazer isso agora, porque a gente fica livre. E à noite a gente vai fazer alguma coisinha bem tranquila por aqui mesmo. E aí vou mostrando pra vocês, tá? É, a gente foi na praia central daqui de Camboriú mesmo, só pra poder conhecer, se situar. Ai, muito boa, gente. A água é quase pra morna, não é uma água gelada aqui da praia daqui, diferente das águas do rio, por exemplo. E ela não é funda, ela é mais rasa. Amei, nossa, assim, você fica bem tranquilinha lá curtindo praia. E é isso, gente. Ah, deixa eu mostrar uma coisa pra vocês. Na hora que eu fiz o tour aqui, a porta tava aberta do banheiro e eu não tinha reparado que tinha esse espelho aqui, ó. Aí, ó, tem esse espelho, dá pra ver de corpo todo. Maravilhoso, né? Agora deixa eu organizar isso aqui. E lá vamos nós comer uma pizza maravilhosa. E acabou o glamour do dia de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Primeiro vlog de viagem aqui do canal. Então, assim, já tô aqui no banheiro já que eu vou, né, desmontar aqui. Já prendi o cabelo. A gente foi numa pizzaria muito legal hoje à noite, que fica num complexo que chama São Miguel, aqui em Balneário. Muito bacaninho o espaço. E tem vários outros tipos de restaurantes lá. Bem bacaninho. A gente voltou. O marido já tá ali jogado no sofá. E é isso, gente. Agora eu vou tirar essa maquiagem aqui e dormir. E não esqueça de se inscrever aqui embaixo para acompanhar os outros vlogs da viagem que vai rolar também. E também curte muito esse vídeo, deixa seus comentários se gostou. Então, assim, gente, tem muita coisa bacana por vir. E um beijo e até o próximo vlog.